Diretor-Geral Prevenção, Sensibilização, Rússia Comissão Anticorrupção, Ratanha Tribunal, também desconfia, usa patrimônio Estado e atividade partido CNRT-NIAN. E a quinta semana, né, Tribunal Judicial Primeira Instância de Li, alá o primeiro julgamento, ba Diretor-Geral Prevenção, Sensibilização, Rússia Comissão Anticorrupção, ba crime peculato no uso do artigo Atos Rua, se anulo recinem, o Código Penal Timor-Leste. Ministério Público acusa arguido, o crime refere, também desconfia usa patrimônio Estado, anexan laptop, ba atividade partido CNRT-NIAN e a tempo campanha. E audiência e julgamento, arguido rejeita acusação do Ministério Público, né? Também em momento, né, bem arguido, retam convite a tua presenta matéria com a prevenção no combate à corrupção e a conferência Juventude Partido CNRT. Nune Sassin Maria Virzina, Hanesan Sefi Unidade de Finanças no Logística CAC declara, Unidade de Finanças no Logística la ia controlo com a utilização de equipamento de cada direção, mas beto ir lei patrimônio Estado, Sassan Sirane la bele usa ba interesse privado. Rafael Rona te declaração no parte rua, tribunal marca fale julgamento e aloron ida fulan dezembro, o de Rona alegação. Emerenciana Martins, Domingos Bere, Gemen.